Eu preciso te contar uma coisa. Uma coisa louca pra cacete. Mas real. Ou sobre todos nós. Começou há muito tempo. Em 1977, a Ohio University detectou uma sequência. Eles chamaram de sinal UAU. O que dizia? Eles estão vindo. Quem são eles? Essa é a pergunta, não é? Oi, bonitão. Quando a sua consciência acaba em um mundo, ela pode continuar existindo em muitos outros mundos. O que você acha que está acontecendo? Eu acho que estamos em guerra. Como você será lembrada? Como alguém que contra-atacou. This bitter earth.